Eu quero que a Nintendo vá tomar no cu, irmão. Vai se fuder. Quero que a Nintendo vai se fuder, meu filho. Tem medo de Nintendo, não. Tá ok, tá gostoso. Rapaziada, é o seguinte. Eu não tô com a minha câmera, não. Outra vez, ô, porra! Chega dessa merda. Chefão, meu peru. Cadê? É o seguinte, rapaziada. Eu acho que eu tenho uma teoria sobre o Long Gameplay. Eu acho que ele fugiu com o dinheiro dos inscritos, sabe? E eu sou um inscrito dele fiel, entendeu? Eu vi um clipe dele, então tô decidindo fazer esse vídeo aqui resposta. Eu vi um clipe dele e vi dois comentários, então eu decidi fazer esse vídeo aqui, tá ligado? E, cara, eu acho um absurdo o Long Gameplay não fazer live, entendeu? Mesmo com dor de cabeça, mesmo com cheio de problema, ele tem que fazer live, mano, tá ligado? Eu trabalho de segunda a sexta, então, pô, quero chegar em casa, eu quero rir de um gordo, infeliz e com depressão. Aí ele, cara, não faz live, eu tenho que ir lá pro Renan Play, tá ligado? Pô, o Renan Play é até legal, mas, porra, é foda, né, entendeu? Prefiro dar dinheiro pro gordo, então, Long Gameplay, se você estiver vendo isso aqui, irmão, por favor, volte a fazer live, entendeu? Porque eu preciso rir de alguém. É lutador! Luan enfureceu o Ronaldinho com 15 reais. Pelo Pix. Muito obrigado, meus negros. Pera aí, família. Cadê? Como é que vocês estão? Estavam com saudadezinhas de mim? Ai, Luanzinho, saudadezinho. Oh, oh. Como é que vocês estão, meus nobres? Vocês estão bem? Muito obrigado pelo quinzão na boca do meu nome, velho. Tá melhor, porra? Já tô melhor pra caralho. Pra caralho. Finalmente passou essa dor de cabeça do caralho, filho. Vai se fuder. Vai, meu pião! Fortaleceu com R$5,55. Pelo Pix bolado. SLV Lu ramando o Thiago tomar no cu. Quero que o Thiago vai se fuder. Já é, meu nobre. Tamo junto, meu nobre. Cadê o Ronaldinho? Ó, ontem eu só não fiz live, porque eu ainda tava com dor de cabeça, e dois, que o Ronaldinho desmarcou, tá? E eu tenho o áudio dele aqui. Gabriel Guilherme. Então, se não saiu o amigo, foi por causa do Ronaldo. Toma, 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 toma. Calma aí. Ó, ó, ó. Calma aí, cara, deixa eu botar o áudio, filha da... Calma aí, cara. O Draudinho machucou a xereca com R$30. Valeu, mano, abre. Pra começar bem a noite. Tava com saudade, Luan. Muito obrigado, meu. Também tava com saudade de inscritos. Também tava, meu irmão. Viu o Homem-Aranha? Viu o Homem-Aranha. Caralho, rapaziada. Que filminho, hein? Não vejo a hora de ver com vocês, mano. Muito bom mesmo. Excelente. Excellent. Excellent. Deixa eu botar o áudio aqui do Ronaldinho. Boa noite aí, primeiramente. É, minha sinusite está atacando muito, muito mesmo. E desde ontem eu tô atacado e hoje acordei mais atacado, tá tudo entupido, tanto boca, nariz, tudo. As veias respiratórias, entendeu? As veias respiratórias! As veias respiratórias. Caralho! O moleque conseguiu entupir as veias respiratórias dele, filho.
Caralho, calma aí, Ronaldo. Pera aí também, né? Tido, tanto boca, nariz, tudo. As veias respiratórias, entendeu? Eu usei água quente ali com um pouco de Vick com soro. Tô passando soro direto. Mas, mano, esse final de semana não vai dar. Além disso, né? É porque eu também tive um negócio, um compromisso aqui. Só que eu também não fui pro compromisso, pra tu ver, entendeu? Ronaldinho agora tem compromissos. Ó o compromisso dele, ó, ó. É, filho, perdemos mais um guerreiro, filho. Filho, entramos... Engraçado, né, que essa mina só entra na vida do Ronaldinho, que agora que tá, ó... Willon Underline Virtual lançou R$50. Valeu, Willon! Fala, Luan, hoje você vai jogar o jogo que recomendo. Amanhã, o Sleeping Dogs é amanhã. Eu esqueci de baixar. Hoje a gente vai de GTAzinho, mano. Galera, eu tava querendo fazer um conteúdo com vocês, mas é um conteúdo que eu não vou poder fazer no YouTube. Vou ter que fazer na Twitch. É de criar um Tinder pro Ronaldinho. E a gente dá ideia nas mina lá. O que vocês acham? Vou perguntar pra ele aqui agora. O que ele acha? Se ele recusar, vocês sabem, né? O que tá acontecendo? Manda um rap! Pô, pode crer, tô com um instrumental, né? Vamos lá. Ai, meu parceiro. Na moral, que vontade de chupar. Eu quero mamar o meu irmão. Eu quero dar o meu botão. Tranquilo, oi suavão. Tá ligado, meu parceiro, sem preconceito. Eu quero lamber teu peito. Mas na moral, parceiro, sem perder a chia. Quero que tu me coma de badapia. E tá ligado, meu parceiro, não inventa. Eu quero teu pau com gosto de menta. Tá ligado, meu parceiro, então vai comer o meu rabão. Bate na minha cara e me chama de viadão. É, eu vou mandando na moral. Mas não me leve a mal, tá ligado, meu parceiro, meu verso é tu, sem caô. Eu quero que tu lamba minha bunda cheia de cocô. Parei. Só deu R$2. Olha meu nome! Luan bem me play. Por favor, meu nobre, jogue Minecraft. Vou jogar, meu nome. Peraí. Ader Powder pobre só deu R$2. Pelo Pix. Ora, senão é o vagabundo mais preguiçoso que o YouTube já teve. Não, esqueci preguiçoso não. Esqueci a senha não. Do canal, meu nobre. Esqueci. Não, tava com a mina, pô. Ela excluiu, mas eu recuperei. Osvaldão é pobre só deu R$2. Pelo Pix. Quem tiver na live hoje, ao invés de mandar um salve, digita Osvaldão come o Luan. Toma no cunho. Vou ver se o Ronaldinho deixa a gente criar um Tinder pra ele. Porque aí eu consigo botar no celular. No Tinder. Aí, Ronaldinho, se liga só, eu queria tua permissão pra eu criar um Tinder pra tu. Já tinha falado contigo, né? Você lembra que tu tinha falado comigo? Sobre Tinder. O que que eu vou fazer? Eu vou criar um Tinder. Aí, antes de eu criar o Tinder, se tu aceitasse, né? Eu ia marcar contigo. Até quando tu viesse aqui, alguma coisa assim, pra tirar umas fotos tua bolada, tá ligado? Umas fotos em 4K. Entendeu? Pra ser um bagulho tranquilo. Aí, o que que eu ia fazer? Eu ia no desenrolo, ia desenrolar a mini live com a galera, entendeu? No desenrolo, forte. Desenrolo, tá ligado? God of War, Rei 3. Aí, se a mina aceitasse sair contigo, eu ia jogar o teu WhatsApp pra ela. Falar, vai. Aí tu faz o resto. O que que você acha aí, meu nobre? Dá tua opinião no mundo dos games.
Mandei pra ele. Ô, viado. Valeu, meu nobre. Bota no Tinder de idosos. Tem um Tinder de idosos? Qual seria o Tinder? E por que vocês sabem que tem um Tinder de idosos? Tô com medo de vocês, hein, chat. Qual que é o Tinder de idosos? Vou botar o... Com minha velha, de vez em quando. Qual que é? Leite! Chama bingo. Leite com cifrão 5. É a meu nobre. Que bom que melhorou pouco. Eu ainda tô mal da garganta, enfim. Quando for pro chat, ajuda lá, mano. Fica tranquilo. Já é. Ô, Toninho, eu vou aparecer na tua live lá. Se não tomar ban, tamo junto, abraço. Já é, Toninho, depois eu vou aparecer na tua live lá pra me ajudar, tá? Tamo junto, Toninho. Toninho é brabo. Toninho, tu já tirou a Loli pelada do teu mundo, Toninho? Isso, Neres, é pobre, só deu R$2. Não pensa que eu esqueci, não, hein, Toninho? Salve. Luan, que dia vai ter Street Fighter 6 com os estilos? Pô, sempre jogo no final da live, galera. Sempre jogo. O meu Jamie tá chato, hein? O Jamie do pai tá chatinho, hein? Só falo isso pra vocês. Já tá chatinho, já tô dando trabalho. Haluka tá em live? Vou jogar a live da Haluka. Vou jogar um pouquinho hoje. Mas hoje era só pra falar que de boa, gente. Tô bem. Amanhã vamos de Sleeping Dog bolado, hein? Tá louco. Twitter pra mim é a Deep Web. É. Permitido. É a Deep Web da Surface. Oh! Divulgue minha live. Vocês vão divulgar agora, mano. Vou fazer. Pô, falaram que também você já assisti Alice in Borderland. Eu já assisti. Olha lá, Ripins da Lu. Manda live, Ripins! Olá, Clara, mandou R$2. E ela é pobre, só deu R$2. Bota o Ripins. Quando você faz live, quantas vezes por semana? Pô, cara, eu fazia umas 9 vezes por semana, por aí. Mas agora, eu tava dodói, né, mané? Aí, durante a semana, eu fiz umas 5, 4 lives só. Mas agora vai ser direto, tá, família? Muito bom, mano. Um salve pra Haluka aí, bolada. Do lado da Haluka? Eu fui o único streamer que estava do lado da Haluka. Ok? Eu fui o único. O único time Haluka. Fui eu. Eu! Mano. Tu viu que os moleques vão esfaquear o Renan na BGS? Tá certo. Valeu, meu nobre! Caio, que me fortaleceu com R$5,55. Valeu, Caio! Pelo Pix bolado. Salve, meu nobre, manda o Vitinho se foder, PMJ. Alô, Vitinho! Vai se foder, meu nobre. Não é a Blaze. Pô, a Blaze não me patrocinou, irmão. Tarik Macho do Low fortaleceu com R$2,61. Pelo Pix bolado. Fala, Luan, beleza? Voltei aqui. Joga Resident Evil Dead. Não tenho dinheiro pra te pagar, mas te dou meu amor, por favor. Tu ia adorar, meu amigo. Um viado é meteólogo. Coloca ele no Tinder Gay. Eu não sei qual é o Tinder Gay, cara! Catador de pretos é pobre, só deu. Ah, calma aí, cara, calma aí. Você e preto. Calma aí, cara. Sexual! Menos 100, burrão, mano. Dragão betou com R$100. Burrão, menos 100. Divulga aí, PFB. O beat Dodói é pobre e só deu R$2. Vamos ver se teu canal é bom, irmão. Luan, tô puto comigo. Acho que me apaixonei pela Rihanna. Mina mó firmeza. Gatinha e tem um senso de humor foda. Sou Dodói. A Rihanna é brava, né, mano?
Cadê? Ih, usuário de Twitch. Ih, usuário de Twitch. Peguei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e gozaram dentro. Bebei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Compadre invocou o diabo com R$6,66. Olha meu nobre! E aquela guria de 14 que tu engravidou disse que tu passou HPV pra ela e sífilis. Caralho, cara, como é que tu consegue escrever um bagulho desse? Mandando dinheiro, cara. Caralho, viado. Pera aí. Maneirar, mano. Canal do Renan é um pouquinho pra cima ali. Tu vai ali na aba inscrições. Normalmente ele tá em cima do meu nome. Por causa que o R fica antes do L. Calma aí, viado. Pera aí, mano. Daqui o pariu. Deixa eu ver. Ih, usuário de... Eita! Jogador de diabo, filho. Tá maluco. Secondeline 69 é pobre. Chororou três vezes, filho. Madeira seca. E aí, Luan, quando vai parar de transar e voltar a dar atenção pros inscritos // inversa transar, queria barra eu, sudoeste. Filho. Tem tempo já. Queria eu, meu filho. Queria eu, meu filho. Cadê? Queria eu. Rapaziada, olha esse maluco aqui, mano. Que pediu divulgação. Jogando esse jogo aqui, ó. Que, ó. Ó, o nome. Ó, Diabo. Olha aqui, ó. Olha aqui na live dele, ó. Ele não escreveu o nome do jogo, ele escreveu Diabo 4. Que isso, cara. Que isso, cara. Alguém tem um bagulho de Jesus, mano, lá pra jogar lá? Foto de Jesus? Isso aqui, mano. Esse cara aqui tá arrependido em nome de Jesus. Tá arrependido em nome de Jesus. Vamos lá, rapaziada. Chega lá. Escreva um Jesus no chat. Tira o chat exclusivo pra seguidor, filha da puta. Demon Slayer hoje. O episódio de domingo foi pica. Meu nome. Bora lá no canal do meu nome. Já tem 8 pontos. Pô, o cara pede gank e trava a porra do chat. Ah, isso aqui já deu na build. Tá, eu não gastei ponto. Foi idiota mesmo da minha parte fazer isso. Mano, para de jogar esse jogo, mano. Pede ele pra parar de jogar o jogo, mano. Calma aí, chat, porra. Começou de novo. Pera aí, mané. Fala, para de jogar esse jogo, irmão. Isso não é vida não, menor. Que jogo é esse, cara? Ah, mano, tá acontecendo umas putaria aqui, velho. Calma aí, não foi ele que pagou, não? Não foi ele que pagou pra divulgar? O quê? Não foi ele que pagou? Foi alguém que pagou pra divulgar? Escreva um Jesus no chat, mano. Vamos lá, escreva um Jesus no chat. Os caras estão falando Ronaldinho! Da hora. Eu não sei o que está acontecendo. Escreva um Jesus no chat. O que está acontecendo? Valeu pelo gank, pessoal. Mas eu tenho medo de. Jesus. Ah, calma aí, chat! Não! Ah, calma aí, mano. Os caras mandaram. Ah, não. Aí. Aí é foda, mano. Aí é foda. Calma aí, rapaziada. Fica na moral. Irmão, eu pedi pra você mandar bagulho de Jesus. Avacalhação, aí já é avacalhação. Eu pedi uma. Eu não sei você mandar... esse outro aqui, mas deve ser alguma coisa pesada. É foda o Ronaldinho. Eu pedi pra você escrever Jesus, o moleque mandou um SWAT que é nazista, cara. Ronaldinho. Calma aí, cara. Salve aí, rapaziada, quem não tiver ironicamente aí nessa porra e foda-se. Tá tudo bem, cara. Calma aí, rapaziada. Tamo junto. É nóis, irmão. A maioria é troll aí nessa brincadeira. Calma aí, cara. Fala que é gank do Caveira Games. Rapaz, o que tá acontecendo, cara? Fala, gank do Caveira Games. Aceita Cristo. Porque se ele jogar Caveira Games no YouTube, vai aparecer... evangelizando no chat aqui. Beleza, beleza. Vai, tô jogando vai, Diablo, tá tudo certo. Vai aparecer o vídeo da Central. Tá cada um com a sua fé aí. Ai, caralho. Com certeza. Caveira Games falaram, mano. Caveira Games. Gank do Caveira Games.
Tamo junto, valeu, valeu, valeu demais. Valeu demais, valeu demais. Valeu, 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 valeu. Caralho. Que isso, cara. Quanta gente, rapaziada. Casinha é pobre e só deu R$2. Spam. O Luke me mandou um salve! Ai, assim eu vou ficar apaixonado, hein! Porra toda aí, tamo junto. Que droga é essa, mano? Eu acho que é Travazap mesmo essa droga aí. Isso, mano. O que que tá acontecendo? Só vem. R$2,20. E o Godanion vai jogar mais ele. Vou. Barra vertical, barra inversa, barra vertical. Tá louca? Barra inversa, barra vertical. Maluca, lembre-se! Barra inversa, barra vertical, Marica. Barra inversa. Olha o porco! Roubou o pepino com R$7. Luan já jogou Project Zomboid. Se nunca não jogou, joga AI. Maluca, lembre-se. Quando o mundo estava contra você, eu estava ao seu lado, ok? E ainda me chamaram de louco. Ainda me chamaram de louco, irmão. Obrigado, chat, pelo gank. Pô, mas nem foi o menor que pediu. Tadinho. Bom, vamos de GTAzinho, família. A dia arrombado é pobre e só deu R$2. Olha, meu nego! Salve, Luan. Salve. Pedi pra Raluca mandar um salve pra você e ela te notou, gordo FDP. Tamo junto, mano. Obrigado, Raluquinha. Depois alguém me... O cabeludo mandou todo... Filha da puta! Oi! Filha da puta! Filha da puta! Filha da puta! Filha da puta! Bora dar um tiro nesse culto, filha da puta! Calma aí. Valeu, meu nobre! Obrigado. O que que a tua mãe fez? Ah, vai tomar no culo, um viado. Por sua causa, minha mãe cancelou meu cartão e agora não tenho mais dinheiro pra comer, seu gordo mendigo que depende de doação. Obrigado, cu cabeludo. Obrigado pelas palavras de apoio, amor e felicidade. Muito obrigado, meu nobre. Salve, Luan, e a dublagem zoando o Raluca? Ué, eu não... Oh, Zé, salve, Zé! E aí, meu nobre! Salve, Luan, e a dublagem zoando o Raluca? Oi? Eu não falei nome de ninguém na dublagem. Ribeira é pobre e só deu R$2. Olha, meu nobre! Pelo Pix, Luan já jogou o Darkwatch do PS2? Não. Se não, dá uma olhadinha. Abraço. Nunca joguei na boca do meu nono, meu nobre. E o sexo? Porra, tem tempo, família. Valeu, Pedro! O jogo fechou? Bora. Bora, família. Olha o Vector aí. Fala, Vector! Como é que você tá, meu lindo? Cadê pessoas do YouTube? Pessoas do YouTube aqui. Show. Vamos que vamos, família. Cadê o torneio de Tekken? Pô, eu tenho que falar com os caras, que eu quero chamar os malucos mais brabos de tudo. Deixa eu até falar com eles aqui. Eu quero chamar os mais brabos de todos. Eu tenho a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comendo minha bunda e coisaram dentro. 15 cavalos diferentes comendo minha bunda. Minha bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comendo minha bunda e coisaram dentro. Eu sou um arrombado. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Carlinhos invocou o diabo com R$6,66. Valeu, Carlinhos! Salve, Luha, me ajuda a tomar uma decisão. Odeio meu emprego, mas ele paga bem. Já tenho uma reserva financeira para me manter por uns meses. Você acha que me demito e procuro outro logo? Pô, cara, só se tu tiver um montante muito bom. Se tu tiver um... Caralho, que porra... Pobre. Lázaro é pobre, só deu R$2. Isso, cara? Pelo Pix.
O que acha de fazermos uma parceria no Angameplay? Mano, eu acho muito foda. Papo der mesmo. Nojento do chá dar dinheiro para nós. Eu acho muito foda. Blaze, na moral, me patrocina, filho. Oxi. Doença sexualmente transmissível. Irmão, eu não sou hipócrita, não. Eu aceito. Monobulas leitou com cifrão 5. Boa noite, baleia albina. Boa noite, meu nome. Um monte de gente aí falando, ai, que não sei o quê. Tem que ser muito mau caráter pra não sei o quê. Quero ver se vê um maluco do nada te oferecendo 100 mil reais por mês. Ainda não comenta a minha história, mas vi que ela me desbloqueou, não sei. Se tu vai falar assim, não, não, tenho princípio, duvido. Eu duvido. R$2,20. Eu duvido, meu nobre. Não é sobrar um. Haluco me xingou? Tamo junto, Haluco. Matheus do Amapá, onde tem sudoeste índio, mandou R$2,20. Luan tá até magro. Tá em dia o trem no banheiro, né? Alviado. Muito bom, mano. Luan, dono da Blaze. Eu queria ganhar um dinheirinho com a Blaze, mano. Porra. É muito bom que os caras falaram assim, pô, então, galera, eu não sabia, mas... Eu vou continuar fazendo. Pô, então, galera. Não sabia essa parada não, né? Pô, que pena, né? Pô... Então, mas... Né, vou ter que ficar mais 4 anos aqui fazendo aqui, porque tá no contrato, tá bom? Tamo junto aí sempre. Muito bom, meu amigo. Alô, que me xingou de quê? Porra, Luquinha. Faz se não gosta de tu, mano. Ela te chamou de Jean L. Aí não, aí... Aí passou do limite, mano. Calma aí, pera aí. Ela falou que não tem como levar o Long Gameplay a sério. E realmente não. Adriano Felix Camelo mandou R$5,50. Conhece Final Fantasy 14 online. Filha da puta! Valeu, meu nome! Filha da puta! Filho de uma puta! Filho de uma puta! Para mão, desse puta! Filha da puta! Calma aí, mano! Filho de uma puta! Esse donete é muito bom. Sério, meu nobre. Nada do que eu falo, meu nobre. 76 é pobre, só deu R$2. Valeu, meu nobre! Aí outra coisa, a Jovem Guarda não era um estilo musical, a Jovem Guarda era apenas um programa de televisão de Internal, sei, acho que a partir dos anos 70. Guardei R$30! Pobre só deu R$2. Valeu, meu nobre. Pix. Meia hora de cozinho bem dado ganha patrocínio. Porra, na moral, se fosse pra ganhar 100 mil por mês, papo 10, eu dava rindo, mano. Papo 10. Papo 10, mano. Aí, rapaziada. Carlinhos machucou a xereca com R$30. Olha o Carlinhos. Pelo Pix. Tenho grana para me manter por mais uns 6 meses. Sou programador e acho que consigo emprego logo. Acho que vou me demitir mesmo que... Cara, ó, presta atenção. Vou te dar a call certa. Haluco é pobre e só deu R$2. Olha o Haluca. Pelo Pix. Luan, tu tem cara que bate uma com o dedo no próprio cu. Que isso, cara. Eu vou te dar a call. Programador é uma parada que você pode trabalhar e ainda assim... procurar emprego. Porque se você parar de trabalhar, você só vai ter o que você tem guardado. Entendeu? Mas sei lá, meu nobre. Eu, no teu caso, eu só largaria o emprego se eu já encontrasse outro bagulho. Porque senão... Imagina. Aí tu fica 6 meses sem trabalhar. Fudeu, filho. Vai ficar todo fudido. Pobre. CJ da Grove é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Os caras recusam patrocínio de 100 mil por... Se fosse Luan tava, era pouco se fudendo pro respirar. Ele quer que todos vão para puta que pariu e se fudam cagar. Irmão, se sou eu, meu filho.
O cara ia falar assim, ó, você vai ganhar uma porcentagem se seus inscritos perderem. Eu ia falar, galera, vende a casa. Galera, vende tudo, irmão. Foca tudo na Blaze, que já era, mano. Disse pra Haluka que tu xingasse, ela tava apoiando. Digo, se lascasse, gorda, vai pelo putz, Haluka. Que isso, aí não, aí não. Barra inversa, barra inversa. Ondas cerebrais. Todos mandou R$3. Olha, meu nome. Obrigado, Cudi Epito. Cudi Epito, meu nome. Pobre. Vamos procurar emprego. É o quê? O Calum é pobre e só deu R$2. Exatamente, não precisa de dinheiro. E aí, meu nobre, tudo bom? Qual a chance de você colocar a Ladium de ontem na aba de assinantes? É nozes. Eu acho que a gente ontem nem fez live, só estão 2 dias em fazer live, mano. Eu tava todo fudido. Aí ontem eu tava com dor de cabeça. Ai, caralho! Filha da puta. Pepino com R$7. Olha, meu nobre. Salve, Luan. Já cansou do State inteiro? Não, eu jogo ele. Gelson com Inão e é pobre, só deu R$2. Valeu, Gelson. Pelo Pix. Eu jogo ele pra caralho, a gente vai jogar no finalzinho da live, filho. Meu Jamie já tá sinistro. Bora, meu nobre. Aí amanhã a gente vai de Sleeping Dogs. Bolado. E GG, meu nobre. Opa, valeu, Cabe. Muito obrigado por se tornar um pobre miserável, meu nobre. Suco de Goiaba fortaleceu com R$2.01 pelo Pix bolado. Valeu, meu nome. Manda salve para todos os CPDs do Atacadão que vão fazer unificação hoje. Mano, esse bagulho de CPD parece o nome de uma facção criminosa. Mandou R$5.50. Exato, pobre, e só deu R$2. Valeu, meu nome. Vai procurar emprego, o Orochinho disse que recusou um contrato da Blaze que eles estavam pagando R$900.000. Ele falou isso quando viu o vídeo da Blaze lá. Ah, meu filho, papo DR, R$900.000, meu filho. Eu, porra, não dá não, mano. Eu ia falar, porra, galera. Eu ia combinar com meus inscritos. Eu ia falar assim, galera, olha só. Eu vou fazer um bagulho aqui, mas eu não sei se é sério. Little Carlos, então é não clique nada não, tá bom? Reais. Só pula aí. Fala, Luan. Já é? Boa noite, manda salve pra galera de Cuiabá. Salve, galera de Cuiabá. Eu ia falar, porra, galera, olha só. Não clique nada não, tá bom? Eu vou botar um bagulho aqui duvidoso. Então não clique nada não, se possível. Só olha, tá bom? E é nóis. Aí pronto, ia 900 mil pra casa do pai, filho. Aí agora eu vi um cara do Twitter que ele é um dos suportes, né? Um dos principais suportes BR. E ele falou que a Blaze não é autorizada no YouTube. Então, ó. Se esses canal continuar fazendo o bagulho da Blaze, ó. Vai todo mundo se fuder, filho. Ele acabou de soltar lá no Twitter, filho. Que nem a Blaze era autorizada no Brasil. No Brasil não, no YouTube. Tá todo mundo fudido, velho. Mesopotâmia fez o galo Kenny dançar com R$8. Olha, Mesopotâmia! É verdade que Luan é o irmão da Haluka? Será, meu nobre? Haluka me chegou de novo? De quê, meu nobre? Tão falando na live da Haluka que tá xingando. Ah, qual é, rapaziada? Fala isso não, meu nobre. Aí vocês já tão, né, metendo louco já, meu nobre. Pelo amor de Deus, meu nobre. Qual te é pobre só deu R$2. Sem meter o louco, pelo rapaziada. Pix. Boa noite, gordo mórbido. Quanto para jogar Dark Watch? Dark Watch? Porra, não sei, meu nobre. Não sei nem que porra de jogo é esse. Ao viado! Neymar me xingou, família? Valeu, meu nobre! Ele fez o galo Kenny dançar com R$8. Mandei Donati pra Haluka de novo falar do que tu xingou ela. KKKKKKKKKK, guarda, se lascou, mano. Não, não me lasquei, você só é idiota, meu nobre. É só a mina ir na minha live e ver que não tem nada disso acontecendo. Isso é padrão. Pelo amor de Deus. Vambora, rapaziada. Vamos na missão do CV.
Pelé te xing... Qual é, mano? Pobre. Aí não, aí não. Qual é, rapaziada? Pera aí. Anonymous é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Precisando de R$10 pra foder a puta da irmã do meu amigo. Que isso? Ajudar seu animal e quando você vai pro Vasco. Em breve, meu nome. GL me xingou. Eu duvido, GL usa os meus áudios. O GL, quando eu perguntei o bagulho pra ele, ele disse um monte de coisa que só quem acompanha o canal sabia, tá? Doente, fi, tá maluco. GL é inscrito fiel do canal, meu filho. Deus me livre. Isaac é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Salve, Luan. Salve, meu nome. Sobre programação. No ensino médio, no curso técnico, teve um colega que baixou o GTA no computador da escola e quase travou o computador, kkk. Porra, que saudade de... Marcos Goldart é pobre e só deu R$2. Desses cursinho, mano. Pelo Pix. Fazia muito, abaixa, né, o volume desses donate a gordo viado. Cara, o toque do canal é exatamente os donate alto. Estourado, meu nome. Comigo cozinha da Halu é pobre e só. Oh, rapaziada, oh! Luan da McFly, nem sei quem é. Essa desgraça falou isso. Manda ela ir comer uma porceta. Pera aí, rapaziada. Para com isso aí. Respeito, respeito. Pequeno xereco preto é pobre e só deu R$2. Valeu, meu nome. Pelo Pix. Da Blase patrocinando o Luan Gameplay. 99. Moço, você sabe que o Luan faz lives ainda no YouTube Brasil? Você... Por favor, me ajude a... Vocês têm contato da Blaze, rapaz? Ah! Eu quero fazer... É lutador. Eu quero fazer, meu nome. Léo Lins enfureceu Ronaldinho com R$15. Pelo Pix. Estava andando de boa na rua e vi árvores sendo queimadas na Amazônia. Aí me perguntei se era a Amazônia mesmo ou era a boate quis disfarçada, Brinks. Cara, pior que esse tipo de piada seria do Léo Lins. Porque, assim, as piadas do Léo Lins são pesadas, mas são uma piada sem graça. É pesada... E sem graça. Ondas cerebrais. Seria mais ou menos isso aí, mané. 6.969 mandou R$3. É muito ruim, mané. 6.969. A Blaze me xingou? 6.969. Mano, na corrida de carro tem um cara de moto aqui, mano. Foda-se. Piada do Renan. Não, a piada do Renan é engraçado, porque é um absurdo engraçado. Mas do Neolin não, meu filho. Pobre. É um bagulho assim, que o cara é tão gordo que ele morreu de diabetes, kkk. Pelo Pix. Mandou R$2 e 20 centavos. Estou viciado em pornografia, não sei como sair desse meu quarto, está imundo, cheio de porra no chão, tudo encardido, tamo junto. Pô, mano, eu vou te falar. Quando tu tá viciado em pornografia, ruim pra caralho, mano. Também já fui já, mano. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e coisaram dentro. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e coisaram dentro. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comeram minha bunda e coisaram dentro. Eu sou um arrombado. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Hitler capitalista invocou o diabo com R$6,66. Olha, meu nome! Super chat quando o gordo safado. E esse Eita! Sábado, né? Mas não apareci. Abner Silvestre virtual, mandou R$2,20. Valeu, Abner! Essa conversa de clicar assim é legal. Meu amigo, tô cheio de dívida, qualquer R$100 já ajuda muito. Vou mandar, meu nome. Mas vocês ficariam chateados, galera, se eu fizesse uma série com a Blaze? Ah, é da manga! Tony e o Ply matou vocês iam ficar chateados, galera. Qual é, meu nobre? Aquele mapa é antigo, nem tenho mais o projeto. E outra coisa, não tu vou fazer live HJP que tô editando vídeo, mas se quiser meu desce, o Julin tem pra nós te ajudar. Tamo junto. Olha o porco! Ah, é, Tony. Ai, caralho! TZ te derrubou o pepino com R$7. Valeu, meu nobre! 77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 7
Alien X Solador é falar com o maluco aqui agora. Reais. Pelo Pix. Luan chama a Haluka pra jogar Minecraft. Quando ela te deu salve, ela disse que queria jogar Mine contigo sem meme. Ei, ei. Depois eu vou entrar em contato com ela. Depois. Ao viado. Calma aí. Deixa eu falar com o maluco aqui. Porque eu quero juntar esses caras, que eles têm que resolver as tretas deles igual homem. Na porrada, filho. Porradaria. Vou ver se consigo fazer nesse sábado com eles. Deixa eu ver. Os caras... Eu não tava dentro do carro! É lutador! O cabeludo enfureceu. Porra é essa? R$15. Calma aí. Fala, meu nobre. Vídeos Galácticos irá produzir um novo vídeo chamado Obrigado Luan Gameplays 2. Aguarde mais R$100 em breve. Já é, meu nobre. Olha só. Eu quero fazer um torneio de Tekken. Galera, quem que seja? Se é no sábado ou no domingo, um torneio de Tekken dos profissionais, do cara brabo! Que vocês acham? Eu quero fazer um torneio de tech pra esse final de semana. Fala com os caras aí. Manda pros caras aí que, ó. Valendo a vida deles. Eu quero os melhores do Brasil na minha mesa. Porque em vez de ser 100zinho, vai ser 300 conto. Porque eu quero ver sangue. Eu quero ver os caras cair na porrada. Vai ser 300, irmão. Manda pros caras aí. Duvido. Sinceramente, Luan, se você não fosse um ser de índole questionável, teria um pouco de remorso em divulgar golpe na internet. Eu não. No entanto, como você não tem caráter, é até compreensível. Pobre. Eu ia ficar tranquilo, mano. Osvaldão é pobre e só deu R$2. Papo 10. Pelo Pix. Quero geral digitando Osvaldão come o Luan, porque só eu tenho acesso ao caneco dele. Pera aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu fazer uma... Qual seria o melhor dia pra fazer um torneio de tech? Se pingam que a Nidia é pobre e só deu R$2. Qual seria pelo o melhor Pix. Dia salve para pessoal, fazer pessoal, hipoteca em suas casas para doar para o Luan, pois infelizmente LN nasceu negro e por isso precisa... Calma aí, rapaziada. Para com essa merda aí, pelo amor de Deus. Roubaria mesmo. Calma aí, Leorin. Xereca não dá XP, mandou R$2.20. Salve, Luan. Sábado e eu vou jogar TBKRKKK. Bora, meu nome. Votem aí, sábado ou domingo. 4,20 é pobre, só deu R$2. Já mandei pro cara aqui, pro brabo. Boa noite, Luan, me ajuda por favor. Quero muito, perde a virgindade. Ontem esfoliei a rola no tijolo aqui de casa. Você acha que como uma puta eu espero uma menina? Manda isso, cara, calma aí. Ondas cerebrais. Haluka mandou R$3. Valeu, eu quero chupar seu pau cheio de coco. Calma aí, cara. Maneira aí, rapaziada. Isaac é pobre. Quem tem que ser no PS4 aqui, moleque? Tem que ser no PC. Os caras estão no PC, irmão. Só uma sugestão. Que tal você jogar um Call of Duty Black Ops? Porra, o 2 é muito bom, jogar? Mano. Se não poder, tá de boa. O 2 eu dou aula. Mas o 2, ele não tem a minha snipe, que é aquela snipe de punheta. Que... Pum, pum, pum. Tá ligado? Só tem aquela snipe de pum. Baile do a snipe é punhetal, ela é level 40 e pouco, mano. Coloca Antares Angordo Safado. Que Antares o quê, mano? Ela não tem a snipe de punheta, mano. Que é aquela rápida. Aquela arma ali, filho, porra, eu brincava. Osvaldão é pobre e só deu R$2. Olha o meu nome. Pelo Pix. Quem é homossexual digita Osvaldão come Luan. Só tem hacker no BO2? Cara, você tem que ser muito filho da puta pra usar hacker num jogo de 2013. 8, sei lá quanto que saiu essa porra, mano. Não preciso disso tudo, não, mano. Só fazer a live tranquilo, fazer a live... Bora, meu nobre. Só fazer a live suave, irmão. Bora, meu nobre. Osvaldão, eu vou pagar alguém, Osvaldão, pra te achar, hein. Eu tô falando, eu vou na BGS esse ano. Se alguém falar comigo, ah, sou o Osvaldão, sabe o que vai acontecer, né? Quero nem saber, filho. Bora, meu nome. Ai! Vai dar pra ele? Toma no cu. Street Fighter 6 é melhor que Tekken 7? Eu não acho. São jogos totalmente diferentes, mas tá mais legal, porque, porra, jogo Tekken 7 desde 2015, né, filhão? 10 anos aí já. Já deu, né?
Agora é só esperar o 8, bolado. E mano, Diablo 4 tá muito bom, família. É porque Diablo 4 não serve pra live, mano. Pelo menos pra minha. Mas tá muito bom, meu nome. Toninho Play fortaleceu com R$2,05. Valeu, Toninho. Pelo Pix bolado. Inclusive, pensa algum dia comprar um VR. Certeza Toninho, que a galera olha só, ia Toninho. Gostar de ver você no VRChat. Em VR também tem outros jogos, viu? Toninho, mas VRChat iria ser muito foda. Toninho, eu já sou um cara acima do peso, gordo. Tu quer que eu entre numa outra realidade ainda? Sexual! Sexual! Agora eu aceito. Osvaldão completou com R$100 pelo Pix. Osvaldão come Luan. Tamo junto. Pô, mano, vou te falar. O nego falou assim, Luan. Godzilla mandou R$2,20. Olha, meu nego. Ontem deixaram o cachorro aberto e o portão fugiu. Calma aí, mano. O nego falou assim, Luan, esse bagulho de bater por mim tá coisa de adolescente. Quando tu ficar mais velho, tu vai ficar tranquilão. Mano, é pior, tá? Pelo Pix. Manda salve pros roceiros aqui em Pernambuco. Salve pra galera de Pernambuco, mano. Sua live no rádio. Quando tu fica mais velho é pior, mãe. Cani, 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 sem meme. Imagine o Luan dando barrigada nas costas da Haluca. Calma aí, cara! Filha da... Ah, mano! Meu Deus, cara! Ah, mané, calma aí, cara. Porra! Caralho, menor! Filha da puta! Porra, cara. Não posso nem pegar minha moto agora. Acabou o jogo, zerei. Ah, caralho, mané. Porra, tomar no cu, mano. Puta que pariu. O cara fugindo do tiro, mas parou no sinal. Que isso, velho. Foda, foda. Justin Bieber fortaleceu com R$2,01. Valeu, Justin Bieber. Pix bolado. Fala, Luan. Manda um salve pro Marcos Caque da Papada Grande. Salve, Marcos da Papada Grande. Faz o L. Igual, ponto e vírgula. Curte Mortal Kombat? Cara, Mortal Kombat eu curto. Assim, olhar, vai jogar no... Eu acho o jogo muito robótico. Na manga com R$4. Olha o meu nome. Salve, Luan. Não sei se lembra de mim, mas você já divulgou meu canal por 100 pila. Mas você se esqueceu de se inscrever no canal. Vim pedir humildemente sua inscrição, meu bicho. Ó, isso é mentira. Isso é mentira, porque eu sou o primeiro... Eu abro o seu canal, me inscrevo e depois divulgo. Isso aí é uma falácia que você está falando. Eu sou a primeira pessoa a se inscrever, porque... Imagina se eu divulgasse uma parada e eu mesmo não se inscrevesse. Por que as pessoas iam se inscrever? Você tá mentindo, hein? Você está de mentirinha. Bora, meu nome. Alviado! Olha meu nome! O cabeludo pobre só deu R$2. Valeu com o cabeludo! Pelo Pix. Tava no Xvideos bolada e fui abrir na parte gay e tinha um cara igual o Luan Gameplay. Mano, eu vou falar, para de ver coisa pelo celular. Que teve um amigo meu que queria pesquisar alguma coisa no meu celular. Moleque, ele abriu o Google Chrome e tá... Tipo assim, o Google Chrome, eu não sei o que acontece. Tu tá vendo pornô no Google Chrome, aí tu fecha, joga pra cima assim pra fechar. Fechou a página. Mas se tu abrir de novo, ele abre na página que tava. Aqui, ó. É pobre, só deu R$2. Pelo mó bucetão na tela, filho. Tinha KKK. O moleque fingiu que nem viu, né? Ele só fechou e abriu nova aba. Mas eu fui julgado ali, entendeu? E se eu tivesse vivido, tá ligado? Vendo um negão se comendo. Vendo... É pobre, só deu R$2. Tá ligado? Pelo Pix. Uma tá mulher pisando na bola do cara. Ele está fazendo live na Twitch e só tem 7 pessoas assistindo ali. KKKKKKKK. Caralho, tu ri? Mano, abre uma live aí do nada e põe 7 pessoas, eu duvido. Eu te dou 10 horas.
em 10 horas, se você criar um canal e botar 7 pessoas do nada, sem divulgar, eu te dou R$1.000. Mano, é muito difícil, cara. Fazer stream do zero é muito difícil, mano. É muito difícil, cara. Galera vê live aqui com 3.000 pessoas, 2.000 pessoas e vê um cara com 10 e ri. Faz isso não, mano. Ao viado. É muito difícil, mano. Valeu, meu nome. Valeu, Alisson! Ri não, meu nome. Não ri não. Casimiro já teve um inscrito, tá? Já fez um assistindo. Quem é o brabo da Twitch aí? Todos eles tiveram uma pessoa assistindo. Bora, mano. 1.000? Ah, mano, com bagulho de live assim, não gosto de negozou, não, mano. Eu acho meio paia, mano. Bora, meu nome. É que eu vi o vídeo do marombeiro, que eu fiquei, caralho, eu senti vontade de dar um abraço no cara. Ele, pô, mano, eu tinha um aluno que a minha academia era dele. A minha academia era um pouco tóxica, porque todo mundo zoava o cara porque ele era gordo. Aí, tipo assim, mano, tu quer zoar o cara que tá na academia pra deixar de ser gordo? Porque ele é gordo? Caralho! Tá ligado? Tem que zoar o gordo que não vai pra academia. O cara tentando mudar e é zoado, caralho. Pobre. Muito bom. Carlinhos é pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Então, tem que já me zoar. Já vendo sexo de cavalos, eu sou normal. A, B, C, não, meu nome. Eu sei que é zoeira. F, G, H, I, ó. J, K, calma aí, L, cara. M. Pobre. Eu sei que é zoeira, mas se você já bateu punheta com um vídeo contendo animais, meu filho. KKKKKK, esse chato é doido, KKKK. Aí, Luan, quando lança o Tekken 8, você realmente vai solar os Dinho. Irmão, porque, na minha opinião, o SMzinho. Ele solaria você. O SMzinho. Errado, né? Me diz se tô errado. O SMzinho aceitou, tá? Ah! Zé da manga! Toninho Ply matou-se da manga com R$4. Valeu, Toninho! Dá pra fazer academia no VR, meu nobre. KKKKKK. Precisa fazer exercício, tu gordinho também. Inclusive, vamos tentar levar a Haluk e o GL. Cara, ô Toninho! Toninho, me manda uma foto tua aí, Toninho. Porque o seu alter ego é uma gótica gostosa. Agora eu quero ver a tua foto. Tu deve ser gordo, virgem, igual eu, né? Com 30 anos. Osvaldão é pobre, só deu R$2. Eu tenho certeza, moleque. Rapaziada, todo mundo digitando Osvaldão come o Luan, esse gordo viado. Ó, deixa eu botar o vídeo aqui do... Eu tenho certeza, deixa eu ver. Vou mandar pro chão aqui, passar a calça pro Luan também, uma vez vai ser esse fim de semana, hein? Quero ver, só os... Presentinho, segundo ganha o quê? Ganha nada, terceiro ganha 50? Não tem essa de não ganha nada não, meu filho. É o primeiro lugar ganha R$300. Os outros que se foda, os outros vai ouvir o xingando, falando merda. E é isso aí, sendo humilhado em live. Então fala pra eles que eu não quero saber de segundo e terceiro lugar. O prêmio é pro primeiro. Os outros vão ser humilhados. Humilhados. Ok? Que eu quero ver sangue, irmão. Não tem essa de, ah, parabéns. Não, podre, lixo. Eu quero ver sangue, filho. Bora, deixa eu botar o bagulho aqui da SMzinho pra você ver. Quero ver sangue, quero ver todo mundo brigando pelo primeiro lugar, meu filho. Cadê? SMzinho. Pô, pior que a SMzinho mandou um bagulho de um segundo só, viado. Cadê? Caralho, como é que mexe no Twitter? Eu não sei aqui. SMzinho. Ó. Vai te mandar no cu, viado. Matou porra nenhuma, cabra safado. Ficou perdido, dando tiro no nada, filha da puta. Quando chegar o Tec 80, a gente joga, pô. Fique tranquilo. R$5.50. Xinga. Vai rolar, hein? Aí pra mim gravar, meu nobre. Eu jamais xingo mulheres, tá, meu nobre? Jamais xingo mulheres. Mulheres só merecem amor e respeito. Ai, caralho. Pobre. Stanley Borges é pobre, só deu R$2. É pelo isso. Pix. Cu. Pobre. Bielo é pobre, só deu R$2. Acho que ele me ganha, mano, não ganha não, mano. Papo 10.
Cuida da tua saúde. Não me vejo mais sem ver tuas livros todo dia à noite. Vou cuidar, irmão. Vou cuidar. Vou cuidar. Só que é aquilo que eu falei pra você, mano. Sem hipocrisia mesmo. Sem pederastia. Não sei nem o que significa essa palavra, mas essa palavra parece ser inteligente, né? Pederastia. Sem... Pederastia pra mim vai ser pederastia tipo, sem caô. Eu não sei se é isso, né? Deixa eu ver o que é pederastia. Pobre. E aí, Siri? Toninho Playa Pobre só deu R$2. O que é pederastia? Quer que eu mande a foto aonde? Discord? Instagram? Prática sexual entre homem e um rapaz mais... Só deu R$2. Pelo Pix. Manda pelo Instagram. Isso não tem na música do Racionais, ele falando sem pederastia. Um salve pra minha namorada Maria Gabriele, amo muito ela. Salve Maria Gabriele! R$10,90. Beijo, minha linda. Luan Velozes e Furiosos 10 lança dia 9 digital. Sério? Pô, cara, eu não fui ver esse filme no cinema por pura preguiça, mano. Então a gente vai ver no digital, ok? Por pura preguiça. Mano, como é que esse velho tá pegando essa mina, velho? Isaac é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. KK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 
Hoje vai ter filminho. Vai, meu e você nome. Me deixou com peso na consciência por ter zoado o Frei Mascarenhas, kkkkk. Caralho, quem é Frei de Mascarenhas, cara? Não sei quem é Frei de Mascarenhas. Porra, fodeu. Você some? Pô, fala comigo na Steam, mano. Fala comigo na Steam, mano. Só quer jogar nesse PS4 fodido aí? Fala comigo na Steam, que eu tô na Steam direto, filho. Agora eu tô no Street Fighter, né? Agora eu sou main Jamie, bolado. Pobre. Tu irmão, com galinha 05 é pobre e só deu R$2. Pelo Pix, você pode mandar um salve pro Didi Pib 157. Eu não. Hey, what's yes. Just looking for some fun. Caralho, muito feio. Comigo quando? Cara, vou tentar fazer no final de semana. Vou ver com os moleques aqui. Quando que vai ser o torneio de tech? Calvão de cria é pobre, só deu R$2. Pelo Pix, quanto pra assistir Molemora Além Aranha 2 versão de cinema toda fodida hoje. Ah não, mano. Esse tipo de... Meu Deus. Esse tipo de filme assim, mano, tem que ser feito 4K Ray Trace, mano, porque... Eu lembro que eu vi o No Way Home. Mano, tinha um cara que ele tava roncando do lado da câmera. O outro cara, ele fazia assim com o braço, ficava assim. Porra, foi muito ruim ver esse porra. O filme ruim que foi legal de ver foi aquele Resident Evil. Live action, que foi fã dublado. Aquilo ali foi maravilhoso, mano. Aquilo ali foi muito bom de assistir. Que era um cara fazendo as três vozes do filme. E uma mina só, mano. Pobre. Fazendo todas as mulheres do filme. Isaac é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Aquilo foi muito bom. Esse infelizmente vai ser meu último Pix. Obrigado por olha, ter Isaac. Me respondido. Humilde demais você. Vamos espero junto. Que ganhe o campeonato. Boa noite pra você. Fique com Deus. Não. O campeonato é dos mais brabos. Tu é o dos mais brabos? Ai. Que isso, cara? Calma aí. Em qual? Ah! Ah, entendi. Não, que eu apertei o botão do meu som de pad, meu amigo. Ah, esse é mais tranquilo, pô. V de verdade mandou R$2,20. Valeu, V de verdade! Dá um salve pro Guilherme do Mangalô. Foi traído. Salve, Guilherme do Mangalô. Tamo junto, meu filho. Ainda viveremos... Numa sociedade onde quem foi traído será venerado pela sua fidelidade. E quem foi a pessoa que traiu será julgada pela sua traição. Mas por enquanto, não vivemos nessa sociedade, meu nome. Se tu foi fiel, tu é corno. E quem traiu é brabo. Tava fragilizado quem traiu. Aí tá de boa. Bora, calma aí, família. Eu ia até botar a música, mas esqueci. Pô, me deu vontade de jogar aqueles Guitar Herozinho. Eu tenho que zerar o 3, né? Eu nem zerei o 3, mano. Eu vou ver se consigo plugar a guitarra pra jogar com a guitarra, mano. Olha, música infinita no mundo dos games, irmão! Porra, brabo! O Ica vira games. Oi, Caveira Games. Nossa, Fábio Júnior, você é tão bonito. Nossa, Fábio Júnior, você tá tão bonitinho com essa roupa de exército. Calma aí. Parei, hein? Peraí. Vamos lá, meu nome. Cadê? Jefferson Leone mandou R$1,10. Valeu, Jefferson!
fosse embora. Mano, sério que eu vou ter que roubar o ônibus. Ô, Toninho, tu mandou pra mim, Toninho? Deixa eu ver se o cara respondeu aqui da... Não, não respondeu. Eu quero ver sangue dos pro play do Tec. Já mandei fotos lá. Tá deixando de ler o Pix? Ué, sério? Putz. Putz, foi mal, mano. Manda um salve pro meu amigo Bernardo. Bernardo Albernaz. Caralho, que porra de nome podre, mano. Mandou R$5,50. Olha, meu nobre! Tem um bando de louco, louco por ti, Corinthians. Eu valeu. Canto até ficar louco, eu grito por ti, Corinthians. Meu Deus do céu. Valeu, John! E aí, meu goto favorito? Beleza, te mando R$10 pra você tomar um café da manhã no bar da tia Nenê. Já é, meu nobre. Tamo junto. Valeu, Pedro. Demorei hoje? Não sei se vou ver, não, meu nobre. Quanto pra assistir Mais Demorado 2? Ah, tá, já foi. Então, pera aí. Que agora eu tô com vontade de ver o Toninho, né? Se ele é feio, se ele é bonito. Vamos ver aqui. O pior é que o inbox do meu Instagram só tem merda, mano. Cadê? É ele? Não, mulher que mandou um print aqui, ó. Gays querendo casar. Olá, sou novo no grupo, me chamo Luan, tenho 30 anos. Sou um homem gay querendo casar e solteiro. Sou YouTube e trabalho com dublagem. Estou à procura de um relacionamento sério. Meu Instagram. Aí botou um arco-íris ainda, assim. Bom, pelo menos tem um monte de cara querendo me comer, então. Pelo menos, né? Deu uma revitalizada, né? Pera aí. Porra, Toninho, qual que é o teu Instagram, cara? Pera aí. Qual que é o teu Instagram, cara? Tem um monte de maluco aqui, cara, falando merda. O cara me mandou aqui a foto daquele dono da capivara com uma roupa fashion aqui. Foda-se. Qual que é o Instagram do Toninho? Que pariu, mano. Porra, não sei. Pera aí, rapaziada, só um minuto. Ô, Toninho, viado, qual que é o teu Instagram, cara? Valeu, meu nome. Valeu, Psycho. Dá mod pro quando o Toninho play no YouTube. Eu não. Tem que pagar pra ser mod, filho. Oxi. É mole. Cadê? É Toninho. Toninho Play VR. Caralho, Toninho, na moral, não deve comer mulher nenhuma. Toninho. Imagina, mina. Gatinho. Deixa eu ir no Toninho Play. VR. Calma aí, Toninho. Play VR. Caralho, moleque, doente. Doente real. Calma aí. Aqui. Cara, ele mandou uma foto dele. Deixa eu aceitar. Vou te jogar na aba principal, hein, pra tu ficar ali. Ó, oh, Toninho é bonitão, cara. Ele não é feio, não. Ele só é meio... tá ligado? Naquele pique. Tô ligado, né? Mas tu não é feio, não, Toninho. É um moleque tranquilo, pô. Ó. Ele é aquele cara, aquele... Qual, você lembra daquele vídeo daquele gordinho? Com cabelão, grandão, todo sedoso, falando com as mulheres assim, seduzindo. É ele, todinho, mano. Ó. Quando perco a fé, fico sem controle. Vou mostrar. Mal, sem esperança, e ao meu redor, a inveja vai fazendo as pessoas se odiarem mais. Ó. Me sinto só, mas sei que não sei estou, que não pois estou. Levo você. No pensamento, meu medo se vai. É o gordinho emo. Recupera a fé. E sinto que algum dia ainda vou te ver. Olha essa aqui, mulher. Sendo vontade.
Que isso? Ah, mas o moleque é bonito, pô, pelo menos. Eu confundi. Novinho dando cu, filho. Você me faz querer vir. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Fala. Aí, Tony. Tu é esse cara aqui, Tony. Porque, mano, cara gordo tentando sensualizar é uma tristeza, mano. Ó. Aí, tu aqui, Tony. Galera, meu nome... Eu tenho 20 anos, sou de Formiga, mas eu fiz cursinho em Belo Horizonte, lá no Bernoulli. Eu não namoro, eu bebo, não fumo, e se eu fodo, descubra. Eu sou de moralzinho, lógico. E eu sou uma pessoa bem... Que isso? Bem sincera. Calma aí, Tony! Calma aí, Tony! Não curto muito barraco, Não dei uma olhada nas veteranas direito, mas já vi que tem muita gata aí. E eu vou entrar na FADIP e vou causar. como meus veteranos, você pode ficar tranquilo que eu vou ser um calouro bem solene e vou sempre deixar o copo de vocês bem cheio. Caralho. Fala, galera. Meu nome é Pedro. Toninho total, mano. Que isso, Toninho? Calma aí. Mano, outro dia o Fábio Júnior postou esse vídeo e eu quebrei, mano. Muito bom. Ai, caralho. Se eu fodo, descubra. Muito bom, né, cara? Vergonha ali. Se o cara faz... Mano, eu tenho uma teoria. Se o cara faz um bagulho muito absurdo, tipo isso, é porque tem mina que dá bola, tá ligado? Tá ligado? Tipo assim, tem esses caras escroto... sei lá, do Tinder, que chega falando de quero te comer! Pô, que não sei o que. R$2. Valeu, Toninho. Toninho, aberração, kkkkkkk. Eu quero te comer, mas eu tenho certeza. Kkkkkkkk. Eu tenho. Tá ligado? Tem que ser muito filha da puta pra chegar assim numa garota. Mas tenho certeza que alguma vez funcionou, porque não é possível que o cara chegue assim em todas as mulheres. E todas dão errado. Puta que pariu, mano. Ao viado. Como é que você chega nas mulheres? Oi, princesa. Vocês estão ligados, né? Vocês lembram da minha época de Tinder? Que eu usava? Chegava, oi, princesa, minha... Oh, não sei o quê. Aí eu chegava, pá, falava de tatuagem, já mostrava essa aqui, ó. É pobre, só filho, essa aqui, reais. Meu amigo, se a mina vê essa aqui, salve, filho. Salve, em agosto, você me ajuda com o PS4? Ih, teu cu. Se a mina vê esse aqui, filho, ela fala, caralho, filho, que isso? Que fofo, já era. Filho. Tu ganha a mina na fofura. Tá tossindo? Pô, tô tossindo porque eu tô com o pé descalço, tô com o pé no chão, mano. Eu tô com preguiça de tirar. Ah, Zé da Manga! Oh! Adrian Matheus e da Manga com R$4. Valeu, Adrian. Boa noite, Luan. Ah, mentira. Ah, mentira, velho, que eu consegui fazer isso. Pobre. Toninho Playa pobre só deu R$2. Valeu, Toninho. Pelo Pix. Por 24 anos e nunca comi ninguém. Ai, chatilo, Rami ajudar com uma namoradinha, pô. Pô, sério, Toninho? Se tu não falasse, meu filho, a gente jamais descobriria, mas... Mano, não tem mistério. Baixa o Tinder aí. Que... Mano, uma hora tu vai achar, irmão. Se o Ronaldinho já deu match, tu não vai dar. Ronaldinho, mano. Todo fudido, todo estourado. Se o Ronaldinho já deu match, tu não vai dar. Bora, faz essa missão aqui e vamos pro street, hein, família. Jogar um pouquinho e depois vamos pro filminho. Caralho. Nem no match dá.
Não dá, mano. Mas aí tu sabe como é que é, né, mano? Pra tu sair com as minas no Tinder, se tu não for na lábia máxima, tu vai ter que descolar um dinheiro, né? Tu sabe como é que é. Na época que eu usava, porque hoje eu, né, não posso mais, mas na época que eu usava, as minas já mandavam assim, pô, não vai dar não que eu tô sem dinheiro. Ela jogava o RP dela, entendeu? É pobre, só deu R$2. Pelo Pix. Se eu fudo, descubra. Luan e o Debi Lloyd 2 hoje. Eu vou ver, menor, que tem que ver qual filme que eu tenho que olhar primeiro. Bora, menor. Tinder é a última opção? Cara, na verdade não. Eu acho que pra você conhecer alguém hoje, o Tinder é bem mais tranquilo. Do que tu chegar em algum lugar e chegar na... Porra, menor, papo 10, é muita burocracia, mano. Porque no Tinder, se você deu match com alguém, você sabe que a pessoa aparentemente tem interesse em você. Então, já é meio caminho andado. Pessoalmente, você não sabe de nada. Entendeu? Então já é meio caminho andado. Tá namorando eu não, tá maluco? Sou viado. Bora, meu nobre. Bora, meu nobre. Lomi, faço uma pergunta polêmica. Você já comeu alguma mulher cagada? Ou não? Ou não é maneiro? Pera aí, mano. Vou só salvar a família. Valeu, Alisson! Te mandei 100zinho pro mod do Toninho. Não mandou, não. Não mandou, não. Caralho, pior que ele mandou. Ué? Nem fudendo. Porra, ô Alisson, não tocou aqui não, meu nobre. Caralho. Foi mal, meu nego. Obrigado aí pelo 100zinho, meu nobre. Aí, tocou o donate antes do seu, ó. Luan, Debi Lloyd hoje. O teu foi antes desse e não tocou. Perdão, meu nobre. Toninho, manda o canal aí, Toninho. Alisson Moreira mandou R$11. Te mandei 100zinho pra dar mood pro Tonho Plyver, seu corno. Porra, perdão, meu nobre, não apareceu aqui. Te doar S2. Aí, ô Toninho, pera aí, calma aí. Ô Toninho, por que o cara pagou 100 reais do bolso dele pra você virar mod? Cani, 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 vê lá, hein, Toninho, o que você tá fazendo, hein? Vim dançar com 8 reais. Dei mate com uma mina quando fui encontrar, era um cara, mas era gente boa. Eliate me abraçou e perguntou se tava com calor pra tirar a roupa, que cara massa, kkkk. Pô, mano, se eu desenrolo com a mina e chega lá um maluco, papo 10, só pelo RP eu dou um rolê com o maluco. Só pra trocar ideia, papo 10 mesmo. Papo 10. Só pelo RP, falei, ih, mano, bom, bora dar um rolê, bora, foda-se. Vai que o cara é maneiro, vai que daí sai uma amizade boa. Olha só, ô Alisson, você sabe que a boneca do Toninho é uma boneca? Eu tô a puta, me liga, eu tô a puta. O Toninho não é daquela forma! Eu tô a puta pra dos homens no Matagal. No Matagal? Eu tô a puta pra 2050 homens diferentes. Eu bati o recorde mundial e dado cu. Eu sou um. Eu gosto de ser. Eu amo ser. Eu amo ser. Eu sou um. Eu tenho a bunda arrombada, eu sou um. Eu estou oferecendo minha bunda para vários homens. Homens, vem comer minha bunda. Eu estou oferecendo minha bunda para vocês, homens. Homens, comem bastante minha bunda. O Elon Derline Virtual deu a bunda no Matagal por R$19. Valeu, Elon. Luan, quando você for jogar o State Fighter 6, você não pode colocar a roupa clássica da Camille Posey Moral, segundo os twitteros de plantão. Por que? Não pode mulher gostosa no chat? Tomar no cu, viu, hein? Esse mundo tá estranho, hein? Os caras não querem ver mulher gostosa mais não, mano? Acabou? Perdeu? Virou? Acabou o hype? Calma aí, né, rapaziada? Pobre. CP grátis, Codier pobre, só deu R$2. Calma aí, velho. Pobre. Diz em que horas? Agora, Pedro Henrique é pobre, só deu R$2.
pelo Pix. Tem uma galinha que se chama Chu e vai ter filhotes. Chuparia ovo ou chuparia pinto? Salve o seu calvo KNNNN. Chuparia vários pintos, meu nome. Toninho Playa pobre só deu R$2. Olha, Toninho. Pelo Pix. O foda é que mó galera querendo me come só porque sou uma gotica rabuda ou chia no via chat. Já chego na bicuda, falando sai fora, carai. Porra, Toninho, mas tu acredita que tu é essa gótica, mano? Não, nada conta, né? Vai que... O cara fala, sou eu. Não sei lá, né? Mas, né? Cuidado aí com essa parada aí, mano. Cuidado com essas paradas aí, mano. Eu acredito. Faz pra mandar uma viagem de voz? Pô, não tem mais não, meu nobre. A galera do chat decidiu que era melhor voltar com donates antigos, mas sem voz. Então foi isso que eu fiz. Cadê? Sem volume de música. Boa, meu nobre. Já aprendeu o combo? Claro que não! Mas eu aprendi organicamente, filho. Coelho Underline BG fortaleceu com R$2,01. Valeu, Coelho! Pix bolado. Mano, eu assisti as lives desse Toninho ali, jogava VR chat com menores de idade que usavam skins de lolis peladas sem zoeira, mano. Pobre. Que isso, Toninho? Osvaldão é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Não desistirei até todo mundo do chat digitar Osvaldão come Luan. Osvaldão, quero que você morra, moleque. Calma aí, Osvaldão. Era aí, Osvaldão. Luan, vale a pena pedir ficante em namoro? Eu não sei porque você tá perguntando Gustavo isso pra mim do nada, o Favale. Pelo Pix. Luan, qual é o seu tipo de mulher? Meu tipo de mulher? Que gosta de gordo calvos, que mora com a mãe, que tem a baixa autoestima, que gosta de muito carinho, que eu sou um cara muito carinhoso, mas que também gosta de um cara que não sabe fazer nada dentro de casa, tipo... É, arrumar telha, trocar uma lâmpada, lavar banheiro, que o cara que gosta assim de comer, botar a louça na pia e foda-se, nunca lavar. Um cara que, tipo assim, quando eu tô muito apertado fazendo live, às vezes eu mijo na garrafa, aí deixo a garrafa aqui do lado, aqui em cima do computador, aberta, aí entendeu? Que gosta assim de cheiro de mijo. Mandou R$1,10. Tamo junto, meu nome. Que gosta, assim, de um ar de mijo. Tá ligado? Se a mina gostar desse tipo de coisa, pra mim é mulher perfeita. Papo 10. Se tiver algum mulher que curte aí... Cadê o mixer de som? Bora, meu nome. O mixer de volume, não tem tudo aqui. Cadê o wireless? Tio de entrada. Ai, mixer de volumezinho. Oh! Buzingamer é pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Você viu que postaram o filme do Mario completo dublado em 4K no YouTube? KKKK. Apenas existem heróis, né, mano? Heróis e vilões. Esse foi o nosso herói, mas se fosse contado pela Nintendo, seria um vilão. R$2. Pelo Pix. Acabei de bater uma pensando em você, Luan, e gozei que nem louco. Que isso, mano. Tipo, onde fala, vale? Ah, se vale pedir ficante namoro? É claro que vale, mano. É assim que as pessoas namoram, velho. Tu acha que... Então acho que, sei lá, o cara vai namorar pelo Discord. Vai falar, ah, eu gosto de tu e vão ter um relacionamento. Não é assim, mano. Não é assim. Tem que, né, sair. Imagina, tu pede a menina namoro sem beijar a mina e chega na hora, um beijo ruim do caralho. Não encaixa. Pô, feião, mano.
Saidoka 24 deixou a tigresa pelada com 40 reais. Olha, meu nome. Tenho fetiche em garotas 3D com voz de homem. E o Toninho Plava foi o meu tesouro. Pobre. Gustavo Pomba é pobre e só deu 2 reais. Pelo Pix. Se a mulher gostar de tudo isso, mas não for bonita, ó, o que acontece? Irmão, se nem tu é bonito... O que mais tem é filha da puta assim, tá? Caizinho, cara gordo, calvo, deu 2 reais. 30 anos e que é modelo. Volta a fazer os personagens nos jogos, ponto, para de ser preguiçoso, seu gordo safado. Porra, aí vai ver um moleque gordo, jogador de LOL, todo fudido, dente separado, e falar, ah, eu quero namorar uma gótica. Ai. Eu vou me coisar pra namorar Nive. Ai, eu pegava Nive. Eu pegava Nive. Eu vou entrar aqui no... Eu vou entrar no servidor aqui, galera. Quem quiser jogar comigo, entra aí, na moral. Eu com certeza pegaria Nive, cara. Mano, teve um dia no Discord... Que eu me senti muito virgem, mano. Mais do que eu já sou. Que a gente tava se perguntando qual personagem de LOL a gente pegaria, mano. E tipo assim, foi uma puta conversa pica, tá? E, tipo, não, cara. Não, porque a personagem... Ah, não, eu prefiro... Não, eu prefiro essa aqui. E, caralho, gente, o que a gente tá falando? 26, família. Entra aí no 26. Não, porque não sei o quê. Os moleques dando os pontos dele. Não, porque... Pô, se eu namorasse com a menina, pá, que não sei o que, seria bom, pá. Falei, pois gente. É, pobre, só deu 2 reais. Pelo Pix. Boa noite, meu nobre. Qual jogo de luta você recomendaria pra alguém que quer começar a jogar jogos de luta? Tekken 7. Oswaldão come Luan. Caralho, que... Ah, mano, peraí, velho. Peraí, cara. Mano, porque todo mundo tá querendo a porra do Raulzito, cara. Que isso, mano. Ó. Pobre. E aí, meu nobre? Pederastia Gomes é pobre e só deu 2 reais. Olha o Pederastia. Luan, encontro no Tinder hoje em dia é só se você quer ser roubado ou sequestrado. A parada é ir direto no Instagram. Bora, meu nobre. Porra, como é que você vai ser sequestrado pelo Tinder, meu nobre? Bora, meu nobre. Ih, jogador de Jamie! Fudeu. Vou tomar um pau. Pobre. Pedro é pobre, só deu 2 reais. Pedro Pix. Tô com saudades da minha ex. Algum conselho, mestre Calvo? Ai, ai, ai. Oh! Bravo, bravo, bravo. Humilde, humilde, humilde. Pobre. Simone é pobre e só deu 2 reais. Pedro Pix. Luan, qual desses nomes é sinônimo de amor? Bandler. There's a party in the house and we'll be rocking tonight. So bring your body with you, baby, and I'll make you feel right. It's a freaky celebration of a natural kind. And the pleasure you'll experience. Oh, yeah. Boa, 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 boa. Vira aí, vira aí, pode virar. Pedro Pix, Oswaldão come Luan. Pô, esse boneco é muito maneiro, mano. Oswaldão é pobre, só tem 2 reais. Pedro Pix, todo mundo gritando. O boneco morreu!
porra! Vai, meu nobre! Então toma aí, meu nego! Eu não sei fazer isso, mano. Eita caralho! Como é que foi isso aí, mano. Toma aí, seu merda. Vai tomar no cu, maluco! Boa! Foi quase, hein? Jogou. Jogou. Como assim, menos 150? Quem deu 150? Quem deu 150? Quem que deu 150, meu Deus? Torna o Play para pobre e só deu R$2. Pelo Pix. Obrigado ao Mano Ai que pagou pra mim ser mod. Sobre as gotas que eu gosto de mim assim, ai, já que não tenho, então eu vou sempre ter uma coisa que gosto. O chat da verde machu todo tatu azul. Toma aí, teve 150, família? Porra, fala isso não, família. Teve não. Cara, mano. Mano, esse jogo é muito pica, mano. Chega aí, família. Bora. Teve não. Porra, de novo esse filho da puta, cara. Tá fudido, hein? Ah, tu pulou, mano! Bora, bebe aí! Bora! Let's go! Então toma aí, meu nome! Ai, galinho! Tell me, tcha-tcha! Ô viado! Thank you.
minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrombo. Eu enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrombo. Eu enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrombo. Eu enfio minha mão com creme dentro da bunda da Cleide arrombo. Eu chupo homens e cavalos, eu dou a bunda pra um monte de homem. Eu enfio minha mão com creme. Desconcentrou todo. Cheguei aí, Gui, cheguei alguém. Cadê? Vem um cara, eu quero revanche com ele, eu quero revanche com ele. Que feio, mano. Valeu, Timelo! Mano, como é que manda isso, cara? Eu não sei, velho! Sabe escumba, ele sabe escumba. Caralho, irmão! Porra, dei mole, eu usei o golpe errado, velho! Morri com meu cu cheio de leite. Morreu. Caguei muito! Isso, merda! Caralho, irmão! Cheio de leite ninho. Viado. Morri, mano. Live tá travando, família? Tá não, pô. Eu tô assistindo minha live. Eu não joguei com o Ronaldinho, né, cara? Jalambipau fortaleceu com R$10,11. Valeu, Jalambipau! Manda salve pra Roraima.
R.I.P. Salve pra galera de Roraima, meu irmão. Lá todo mundo tem meu pirocão. Tá ligado, boladão? Eu adoro mamar os negão. Mas na moral, parceiro, sem perder a chia, vou pedir e namora minha tia. Vou me mudar para Paraíba e comer na surdina minha prima. Sim, meu parceiro, meu nome é Renan Play. Calma aí. Cara, eu quero lutar contra o House Theater. Bora, vem. Vem x1. So with all due respect, you could have forgave him. You didn't have to take him. He can take the game with him, cause he defines the word. The one who puts the G in it. Who you think put me in it? Oh, Ronaldinho! Like cara, leve, maluco nível 34, mano. Pera aí, irmão. We fought like brothers, something we never should do. We could have used time spent arguing, telling the truth. He had talent too. I had plans of watching him blow. Don't know what hurts more, seeing him leave or watching him go. Listen. Caralho! Porra! Cara, o Ronaldinho é muito feio, mano. Ondas cerebrais! Homem Master já mandou R$3. Valeu, meu nobre! Tenho tido sonhos com você. Tenho acordado e ejaculado toda noite por sua causa. Caralho, o dano que esse moleque me dá, velho. Caralho. Ah, mano, eu ganho dele, ele tem mais outra barra de vida. Aí é foda, mano. Porra, aí é pica, como é que eu vou ganhar, mano? Way I felt before they ruined the crew. I thought I learned from easy. Now I'm going through it. Não, quero lutar contra o Raul. Lost a thug, a son and a father. Spoke to your son the other day and told him Uncle Dre got him. The Lord must be accidentally pulling your file. Cause I'm still paging 911 straight in denial. Pô, amanhã eu vou começar a live mais cedo, mano. Amanhã vai ser Sleeping Dogs. Eu vou ter que ver aqui se eu vou ver filme com a galera, mano. Emotions, from in shock to keeping a poker face to straight breaking down and showing all. Bora lá, mano. Eu quero lutar também no... Ô, Rosy, sai daí, cara. Caralho, mano. Eu vou ter que lutar comigo, não, irmão? Ninguém vai lutar comigo, não, irmão? É lutador! Davi Ramos enfureceu o Ronaldinho com R$15. Pelo Pix, o tamanho salve seu carro. Salve, meu nobre! Pera aí, vamos ver. Olha lá, mano, o cara ainda tem mais uma barra de vida, irmão! Listen. Pô, tem que fazer o modo história dessa merda, né, mano? Ah, mano, o cara ainda tem o Perry, o bagulho que eu não tenho. Não tem Perry, o boneco, não tem nada, velho. Bora, cara, joga, porra! Matou o Ronaldinho com R$20. Lua, que é foda demais, foi um prazer lutar com você, K. K. Tome dinheiro. Caralho! Pô, mas é muito injusto, mano, isso aqui, velho. R$2.20. Salve Juan, sua mãe ouve rádio JBFM. Minha mãe escuta essa rádio oração.
Yeah. Era uma de história? Chama de uma de história com o Ronaldinho. Yeah. Full. Full. Pô, mas o modo história é muito ruim, cara. E a Isolation? Vai acontecer a Isolation, filho. Só que, assim, eu acho que as roupas poderiam desbloquear você jogando ali com a galera, mano. O modo história fica lagando aqui, cara. Olha essa merda, velho. Ah, blá, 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 blá. O bagulho fica 40 FPS, todo fodido, mano. Fala, mulher. Pera aí, meu nobre. Calma aí, rapaziada. Só ver o que minha mãe quer, mano. Calma, vou fechar a live agora não, pera aí. Galera, eu quero saber da onde que saiu essa parada do meme. Olha o meme. Que eu bato na minha mãe, cara. Que porra de meme é esse, mano? Qual é, chat? Que porra é essa aí, meu nobre? Onde que começou essa merda aí, pra eu saber da onde que vem essa porra? Saber quem culpar! Que isso, cara? Tirado do cu. Ah, foi da live do Ronald. Ah, é, pode crer. Da live que eu discuti com a minha mãe, né? O Ronaldinho pulou a janela, minha mãe não queria acreditar que o Ronaldinho pulou a janela. Olha o Ronaldinho! Esse é o famoso modo história? Olha que bagulho lixo, cara. Que bagulho horroroso, mano. Porra, esse aqui que é o brabo? Lego Batman. Pô, vocês gostariam de ver Lego Batman de novo? É, o Lego Batman vai ser pra testar a Twitch mesmo, mano. Pô, na moral, o Lego Batman, eu quero rever esse filme, mano. Vou ver se a gente vê amanhã. O Lego Batman, vamos ver amanhã então, mano. Não, vou deixar pra uma sexta. Por um tempo assim que dá pra geral ver. Cara, que Lego Batman, na moral, foi o melhor filme que eu já vi, mano, de animação. Eu nunca vi, então aguarda aí, mano. Sexta-feirinha. Sexta-feirinha. Vamos fazer, meu irmão. Fala, mulher. Ah! Oh! Pera aí, família. Não tem ninguém dançando aqui, não, pra deixar vocês dançando.
Todo mundo lagado, velho. Que porra é isso? Pera aí. Calma aí, família. Mãe! Vocês vão tomar no cu, família. Não sou um, mas os dois gatos saíram. Eu vou deixar a live do Coisa Rolando na Twitch, aí eu volto, tá? Vou caçar os dois, aparentemente. Deixa eu falar baixo aqui pra eu não tomar um esporro da minha mãe. Aparentemente ela foi lá fora. Deixou a porta aberta. O Rodor Gato meteu o pé. Então, ele deve estar ali embaixo. Então, vou coisar, meu nobre. Vou deixar aberta tudo isso, tá? Ai, caralho. Enfim. Qual que é o filme de hoje? Alguém me lembra aí? Que era o filme do meu nobre. Eu anotei, não sei onde eu anotei, meu nobre. Alguma coisa Flamengo. Porra, muito obrigado, meu nobre. Pink Flamengo. Já é, meu negros. Vou lá, mandarei foto supina, hein. Valeu, galera. Muito obrigado aí pela live. Vou lá. Antes que alguém deixe um bim pro meu rugato. Vou indo pra lá, meu nobres. Hélio PS Plate mandou R$1,10. Valeu, meu nobre. Pessoal perfect. Irmão, você não viram o tamanho da minha mãe. Vocês conhecem o Paul do Tekken? Ele tem um socão carregado. Tá maluco. Vou lá pegar os bichos.
e volto. Valeu, meu nome. Tamo junto, rapaziada. Valeu, obrigado aí sempre. É nóis. Quem quiser continuar vendo a live aí, tem a livezinha do Renan. Renan Play, só jogar aí no YouTube. E ser feliz. Estamos juntos sempre. Amargamente amargos. Fui. Ah, you bitch. Puta que pariu. Pera aí. Tarou.